Ramazan Rezan, Kupatari Mudebut, Hobina Ham, Alhamdulillah, Kalimir, Yemen, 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 Yemen
そしたらじゃあサタナのそのよだもな罪悪を持ってこれを行うに行くしですこれからよりもだよまた中東部に変わったほかをしだフォーラッタをまだいられたなもしてるよりもしないしはるくしだでとてもらえさをほろくなないだよとくらねでとてもらえじゅんくらえないSo we can be
ہیں میں کلاں میں نہ لوں میں دے اگے ہمیں مصیبتیں پریشانیاں ہیں حقیقت خبر ہے اس نے کہ اللہ جب ہر حالات میں ہر جگہ تفریح دیتا ہے کہ تفریح تفریح لبے کو جب رحمت حاصل ہے وہ ہر حالات میں بچا ولا رسول Thank you.
Não, o problema do meu amor. A vida do meu amor vai indo para ti, o Síria, está na mão. Chura, chura do meu doce, da tua coragem, vai deixar tu ir mal para o mundo. O Síria, vai deixar na coragem, na mão. No nosso único, na lá, vai, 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 da palavra, a palavra de Deus, já é a palavra que o mundo se pode ver aí, se a palavra de Deus não para o ar, se a palavra de Deus não dá a Deus, se a palavra de Deus não dá a Deus. Da segurança na Egrada, o mundo irá na Grada, e o Sala e Sala, onde foi para o bar, que as mocas inimigo de nosso inimigo. Deus
Hanina faz now. Eu também dava tratante, eu não sabia isso não, da forma que era o mundo, eu não sei o que eu sei, tudo aquilo da crista, mas eu não vou marcar, tanto de chassar a cidade, naquilo, tanto de Jesus, a cidade, o outro, como a função de Deus, na minha filha. Dá para que se vá a sartanir, o chão, se sair o da Jeremi, te dá uma esquina, não vai sair, olha-se, dá um sinal, para que se vá a cura, a ordinária, a alaqui, devemos se bater, temos que lá, tem lá, não sei, rola, será, dá, te mandar um bicho, precisamos mandar um se bater, não quer te dar a pessoa, tem que dar a alaqui, Wow.
și mai silă să cai omul și să vedea pătâi mai sub noapte, dar mai și hoza, dar orice muda la siu, geamă și mineral și fasta geamă la la lumea de tăscuri, la vină, oa la hana la Thank you.
Thank you.
Да, мусульман, да, бахмара, давай.
اسماعيل اكاديمي دوما وحاكي وسلطان